falar com o Sargento Madison aqui sobre essa condução que aconteceu agora há pouco. Sargento, quais informações o senhor tem pra gente? O senhor Marco Antônio havia contra ele um mandado de prisão aberto, motivado pelo crime de Maria da Penha e ameaça. Fatos que aconteceram quando ele conviveu aí por alguns anos com sua companheira, em que ela alega que era vítima de violência doméstica de forma recorrente. A justiça acatou e, uma vez expedido esse mandado pela comarca de São Luís Gonzaga, nós conseguimos dar novamente cumprimento, uma vez que já tínhamos efetuado esta prisão na época das eleições, mas havia sido revogado, e agora mais uma vez houve essa comunicação oficial para as forças policiais sobre esse mandado de prisão que pesava contra o senhor Marco Antônio. E aí agora na manhã de hoje ele foi localizado no bairro Novo, no centro de São Luís Gonzaga, e conseguimos efetuar essa prisão, estamos apresentando mais uma vez para ficar à disposição aí da justiça. Ela chegou a relatar que tipo de agressões ele cometia contra ela, sargento? As agressões mais diversas, como agressões verbais, agressões físicas, inclusive, somado com as ameaças. Agora, claro, isso aí é um exemplo para muitos outros homens, né, que agem dessa forma com as mulheres, pensando muitas vezes que a lei não pode ser feita. Né? Pois é, mas como é do conhecimento de todos, a lei Maria da Penha, ao longo dos anos, ela vem sofrendo alterações que têm tornado mais rigorosas as punições com relação aos homens que se prevalecem de sua condição para estarem submetendo aí as mulheres às mais diversos tipos de violência. Ele falou o que sobre a condução dele? Ele alega que realmente conviveu com ela por alguns anos, mas nega ter cometido qualquer tipo de violência, e que da parte dela que ela tem relatado, são mentiras.